passivo, porque tá chovendo forte. Esse serviço não é brincadeira, cara! É North Life, parceiro! Eu não tô enxergando uma porra na minha frente. Acabou de abrir a pista, não tem ninguém, tá vazio por causa da chuva. Isso aqui é carro de corrida, meu irmão! Porque eu quero curtir a pista. Olha! Caraca, meu amigo, tô escorregando, hein? Já. Tatado. Welcome to the green hell.
só o céu. A pista tá fogo, mas. Tem cagão, né? Tá saindo de pradeira, filhão! Vamos para o céu. Vamos ver como que é essa parada na chuva. Cara, foi Nürburgring! Que carro foda, mano! Ai, Verstappen só! Caraca, o cara é rápido, velho. Vai bem, bora pra pegar. Cara, carro, velho, carro. 3 milhões que é fazer, velho. Aqui a curva você pode passar um pouco. Sozinho na pista, mano, que animal, velho.
214, meu Jesus Cristo.